faz dum e a bunda dela bate, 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 bate. O grave faz dum e a bunda dela bate, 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 bate. O Guga tá tocando e vai começar o combate. O GG tá tocando e vai começar o combate. Quero ver só as que sabem. Vai, acompanha o cara. E a bunda dela bate, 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 bate. E o grave faz dum. E a bunda dela bate, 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 bate. O Guga tá tocando e vai começar o combate. O GG tá tocando. E vai começar o combate. Quero ver só as que sabem. Vai, acompanha o cara.